Bom, gente, nós estamos na Shape Estética e Beleza. Eu estou com a Shailene D'Alessio, uma das grandes profissionais que trabalham na Shape. Ela é cabeleireira e consultora de imagem. Aliás, ela tem uma formação, né, que credencia você a fazer todo esse trabalho, não é isso? Muito procurada e tal. E hoje ela vem trazendo uma novidade. Queria que você falasse primeiro da tua formação, né? E o que você vai apresentar pra gente hoje. Pra mim é uma novidade. Então, na verdade, eu sou formada em visagismo, né? Pela EMB Morumbi. E também especializando, fazendo um MBA sobre consultoria de imagem, né? Então, o que eu estou trazendo agora para a Shape é a sua cor pessoal. O que seria uma cor pessoal? É o que cabe bem na sua tom de pele, no seu dia a dia para usar roupas, acessórios, porque a cor é a sua identidade, te dá a personalidade, né? Então, a roupa é o que você sente, o que você é, o que você está vivendo no momento. Então, eu sou uma facilitadora de você construir a sua imagem e a sua personalidade. Cada pessoa tem a sua personalidade, a sua cor. É uma coisa exclusiva para você. Mas não é uma única cor, né? São variações de tons, cores diferentes também que te favorecem. Sim, é uma infinidade de cores. Nós dividimos em tons, assim, tons frios, tons quentes. Na verdade, são 12 subtons. Né? E isso chama-se uma técnica que chama sazonal, que é essa variação mesmo de cores que nós trabalhamos. Né? É impressionante a mudança que faz nas pessoas, né? Ou seja, se você tem olheiras, determinada cor, acentuam essas olheiras. Então, as cores que vai fazer com você, vai ou te valorizar, ou pode até de certa forma te prejudicar. Então, vai valorizar uma ruga, uma mancha que você não tem, mas vai aparecer, um papo, ou um queixo. A cor certa vai te dar um contorno no rosto, uma cara de mais saudável, né? Então, valoriza muito mais. E isso a gente trabalha com a maquiagem também. Que legal. Bom, todo mundo pode fazer, né? Desde adolescente, adultos, enfim. E no final do trabalho, né? Você fornece um pantone, uma cartela de cores que são direcionadas para essa cliente, mulher ou homem também, né? Isso. Essas cores são usadas para a vida toda, né? Porque você não muda, você é uma pessoa. Você muda o quê? Estilo de roupa, estilo de comportamento, mas a cor é sempre a mesma, né? Então, independente da estação do ano, verão, inverno, porque no verão você está mais bronzeado. Sim, porque o tom da pele, ela vai bronzear de acordo realmente com o seu pigmento. Então, usa para a vida toda. Independente da estação, verão, outono, inverno, nós usamos a terminologia só para determinar o tipo de cor que a gente vai enquadrar a cliente. Né? Ela recebe, quando ela acaba a consulta, uma cartela de cores para ela usar na bolsa. Então, ela vai saber a cor de esmalte que ela pode usar, cor de batom, de maquiagem. Vai na loja comprar uma roupa, ela tem uma gama de cores que ela pode usar, que ela tem certeza que ela vai ficar excelente. E não são poucas, não, são bastante, né? Tudo isso em função. Aliás, o teu trabalho, como é que funciona? O cliente agenda um horário, você fica durante quanto tempo com a cliente, conversando, testando? Você tem inúmeros tons aqui, tecidos, né, para experimentar? Isso, a consulta vai cerca de uma hora e meia, duas no máximo. Né? Então, faço todo esse trabalho de mostrar, dela identificar realmente que aquelas cores funcionam para ela. E depois ela volta depois de uma semana, 3 dias, vai ter todo preparado, essa cartela com o nome dela, personalizado, que ela vai usar dentro da bolsa e onde ela estiver, ela não passa puro. Exatamente. Ó, e essa cartela você pode usar para sua casa também, né? Também. De repente fazer uma casa com uma identidade maior, né? Ou seja, do morador e a própria casa também. Você pode aplicar nas almofadas, cortinas, enfim. Muito bacana a ideia. Para as mulheres principalmente, mas para homens também, né? Você, por exemplo, aqui identificou as cores que acabam me valorizando mais também, né? O que nós falamos, assim, que eu tenho no estudo, eles comentam muito. Os homens na área política estão usando isso muito. Porque a cor transmite o que você quer passar. Né? Ou segurança, ou paz, ou energia. Então, isso está sendo muito usado profissionalmente também nas grandes empresas. Legal. Porque as pessoas vêm e elas têm aquela imagem que ela recebe sua, que é a primeira, né? A cor transmite isso. Exatamente. Gente, muito bacana. Todo mundo convidado aí para procurar a Shailene D'Alessio aqui na Shape Estética e Beleza. Ela tem essa consultoria pessoal, né? Mas ela é cabeleireira também, você também faz o visagismo e tal. Enfim, como as pessoas procuram aqui na Shape? Quero marcar com a Sheila uma consultoria pessoal. Cor pessoal. Cor pessoal. Isso, de cor pessoal. Que legal, gente. Uma tabela que você vai levar para sua casa e vai servir para o resto da vida. E com certeza vai melhorar em muitos aspectos, né? No caso, nós estamos falando de uma consultoria individual que você faz aqui, personalizada. Mas eu soube que vocês estão planejando uma palestra aqui na Shape. Então, uma empresa que queira fazer esse trabalho com seus funcionários, vendedores e tal, também isso é possível e colabora no resultado da empresa?
Então, nós também trabalhamos assim, com palestra, é como se fosse uma palestra motivacional. Uhum. Né? Então, as pessoas, a cor que elas usam, a forma que elas se vestem, isso diz muito sobre a empresa. Né? Então, a nossa ideia é o quê? É mostrar, manter um padrão nas empresas, ou nos escritórios, nas recepções, para a empresa ter a sua imagem estampada nos seus funcionários. Aliás, um detalhe, eu perguntei para ela, mas o preto, o pretinho básico, caiu por terra? É, caiu. E o branco também. É mesmo? Né? Ele se enquadra, às vezes assim, o preto não fica bom, mas um azul marinho vai cair melhor. Entendi, que né? O preto é um clássico, né? Sim, é um clássico, mas não em toda ocasião que ele... cabe, uhum. Né? O tipo de entrevista, ou como a pessoa vai te ver, se você quer uma abertura, você vai de preto, você vai inibir a pessoa que vai estar falando contigo. Então, tudo depende do momento e da ocasião. Olha só que bacana, um trabalho bem abrangente, né? Desde a consultoria pessoal até empresas também. E quem tiver interesse, só virar Shape, Estética e Beleza, procurar pela Sheila Indalécio e pedir uma consultoria pessoal, é isso? Sim, consultoria pessoal de cor. Consultoria pessoal de cor. Shape, Estética e Beleza. Obrigado, Sheila. Parabéns.